Mais uma obra terminada, graças ao meu bom Deus. Mais uma obra das calhas VCM. Calhas VCM, WhatsApp 997769922. Falar com o Valdir ou direto na central de atendimento 4459-8032. Calhas VCM, mais uma obra concluída no dia 13 de maio de 2017. Obrigado pela confiança. Deus abençoe a todos.